าตาsó que a profissão das mina é abusada, bicho, ela vai batendo, ela vai sentando, ela vai quicando, ela vai batendo, ela vai quicando, ela vai sentando, abusada, bicho, ela vem batendo, ela vem quicando, ela vem tremendo, abusada, mente. Abusada, mente. Ô pessoal, vem com essa porra aí. É tudo na conta.